como vocês estão? Tia Rosa hoje veio aqui mostrar pra vocês como a gente faz uma linda fogueirinha pra gente brincar a nossa festa junina em casa. Vamos lá? Tia Rosa vai precisar de uma revista velha, pode ser jornal, pode ser papel, o que vocês tiverem em casa. Cola, tesoura. A tia Rosa vai usar esses papel aqui para fazer o fogo, mas vocês na sua casa podem usar um tecido ou qualquer papel que vocês tiverem em casa. Tia Rosa utilizou a revista, tirei uma folhinha. Aqui nós vamos enrolar bastante e vai ficar um rolinho desse jeito assim. Aqui vocês vão passar a cola com a ajuda da mamãe e do papai. Passou a cola, fecha e vai ficar um rolinho deste jeitinho aqui, tá? Aqui nós vamos fazer a base da fogueira. Vamos precisar de 2 e vamos colocar nessa posição. Vamos pegar a cola e vamos colar. Bota 2 pinguinhos de cola e vamos colar o rolinho que nós fizemos com o papel. Vamos fazer a nossa base. Está pronta a base da nossa fogueira. Aí nós vamos colocando outros no mesmo jeitinho. E outro. E vai colando. Vocês podem usar rolo de papel higiênico, o que vocês tiverem em casa e faz nesse formato. Pode fazer o tamanho que vocês quiserem. Aí a tia Rosa cortou, que a gente vai usar para fazer o fogo. Aqui fazemos assim, ó, um rolinho. Colocamos no meio, bem no centro da fogueira. Vai estar tudo colado. E vai ficar uma fogueira. Vai ficar deste jeitinho aqui, ó. A tia Rosa cobriu os rolinhos com este papel para dar um toque mais especial, ficar com a cara de uma fogueira. Aí depois vocês pegam o celular, ligam a lanterna, pede o papai, ligam a lanterna do celular, ó. Põe debaixo da fogueira e tá pronto o nosso fogo. E aí, vocês gostaram? Curtiram? Tia Rosa quer que vocês façam a fogueira de vocês aí na sua casa e mande pra tia Rosa ver como vai ficar linda. Beijos! Tia Rosa tá com muita saudade de vocês.